Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal, eu sou Augusto Rock. E no vídeo de hoje trago pra vocês a análise completa dessa Glock Full Metal. Ó, é uma pistola de Airsoft, 6 mm, e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de conhecer. É um dos muitos produtos de Airsoft que eu vou trazer aqui no meu canal, aqui nesse início de ano. E se vocês gostarem, já comenta, já deixa o like, porque eu vou trazer muito mais. Mas a partir de agora, vamos conferindo então a minha análise completa desta maravilha. E começo fazendo o seu unboxing, que vem em caixinha bem padrão, mas com destaque bem evidente do modelo que é Spring, ou seja, de ação por mola, e sendo necessário puxar o slide dele para efetuar cada disparo, enquanto que nas laterais ele apresenta as etiquetas com informações do modelo, fabricante e a garantia, que também é de 90 dias, a mesma que eu trouxe recentemente o vídeo para vocês. E se você não viu, aconselho você conferir depois de assistir esse aqui, é claro. E como não tem muita informação ou algo relevante para abordar na parte de trás da caixa, já vou logo agilizando a abertura para vocês e conferindo que seu manual vem logo acima da arma, e manual este que é bem completinho, que aconselho muito você realizar uma boa leitura, com calma e paciência, para que entenda não só como ela funciona, mas também questões de segurança, manuseio, transporte, a portaria sobre a ponta laranja e as políticas de garantia, que se você nunca teve uma Airsoft, sugiro ler para compreender melhor. E abaixo ainda finaliza com alguns lembretes importantes, que é sempre bom reforçar, de não usar em locais públicos, usar o óculos de proteção, aqueles de pedreiro mesmo já serve, nunca atirar em animais, a segurança para escolher seu alvo, manter longe de crianças e nunca olhar diretamente para a boca do cano. E esse modelinho ainda conta com algumas esferas de plástico de 6 mm, que chamamos de BBS ou BBs, e essa daqui acredito que seja 0,12 gramas, a mais leve possível. Mas agora sim, com a braba em mãos, enquanto vou apresentando ela de pertinho para vocês conferirem os detalhes, vou contar o motivo de eu ter adquirido ela. E quem me acompanha no Instagram já sabe que eu voltei a jogar Airsoft agora no final de 2023, utilizando o mesmo nome da equipe que criamos em 2017, a Team Bravo Airsoft Pariquaraçu, que é o nome da minha cidade. E estamos atualmente com pouco mais de 20 pessoas armadas e prontas pro game. Então montei o fuzil que apresentei para vocês uns dias atrás aqui em vídeo, e essa Glock acabei adquirindo para alugar ou emprestar para quem quer conhecer o esporte e sentir como funciona as partidas. E se vocês querem um vídeo específico onde menciono como criar a sua equipe e montar o seu campo de Airsoft, comenta aqui abaixo para entender o interesse de vocês, e eu passo então a experiência que a gente teve aqui montando o nosso time. Mas como viram, a V20 é toda em metal, com muita semelhança a uma Glock de verdade, porém ela não possui as travas ou funções de trava e tal, mas se retém no magazine é o único que funciona de fato, e apertando ele o magazine pode ser retirado. Nele cabe aproximadamente 12 BBS ou 13 se você injetar uma na câmara e depois introduzir mais uma no mag. Ele é feito em plástico e possui uma molinha ali para empurrar a munição para a arma. É algo bem simples o seu sistema, e essa arma por 200 a 250 reais é ótima para quem não quer investir muito para conhecer o esporte e ir pro game já, que eu particularmente não cheguei a jogar com ela, para ser bem honesto. Entretanto, nas vezes que eu aluguei ou emprestei para o pessoal, eles adoraram e conseguiram eliminar até pessoas que estavam com fuzil elétrico e pistola elétrica, então dá sim para curtir uma gameplay com ela, entretanto, lógico, sendo bem contido e sabendo se posicionar. A título de informação, ela pesa 478 gramas e a seguir apresento um ASMR para vocês.
Como deu pra notar, ela é feita em metal, mas na estrutura basicamente é aquele latão, ou acredito que zinco, pelo que deu pra observar ali na embalagem. Então é mais resistente que o plástico. Já seu gatilho é em plástico, e seu slide superior precisa de certa força para engatilhar, e o seu disparo é bacaninha, mas bem abaixo se comparado com o fuzil, né? Não tem jeito. E a seguir eu vou mostrar pra vocês o nosso teste de disparo. Vamos ver se chega agora, hein? Estamos aqui no sítio, tô todo trajado e a partir de agora vamos efetuar o disparo aqui pra ver. Eu não sei não, hein, se chega, mas... Até vai, mano, mas tem que dar uma compensada. Vixe. Ó, passou perto essa aqui, hein? Ixi, ela dá uma variada, cara. Deixa eu ver aqui. Ó, ela chega lá. Ó, acertou, hein? Acabou. O que vocês acharam aí? Dá pra brincar, né? Pelo menos nessa distância aqui que tem, mano, acho que tem uns 30, 40 metros aqui bem tranquilo, hein? Ó, vou tentar mostrar pra vocês aqui a distância. Sem cortar o vídeo, hein? Ó, dá nem pra ter ideia, mano, mas ela tá aqui assim, ó, mais ou menos, ó, branquinho, ó. O que vocês acharam aí, pessoal? Deixa o comentário aí e o like já, né, mano? E eu confesso que editando o vídeo percebi que exagerei na distância do alvo. Foi a mesma distância que o teste que eu fiz lá com o meu fuzil. E conferindo minha análise dele, você vê que com a Neptune 10, deu pra atingir o alvo tranquilamente. O ideal mesmo para essa Glock é uns 20 metros com precisão. Acima disso, ela já acaba perdendo a força e você precisa compensar a mira. O que não é o ideal e alguns chamam isso de chuveirinho, onde você atira um pouco pra cima pra ela ganhar mais distância e conforme vai caindo a BBS, ela pode acabar acertando o alvo. Mas no geral, por R$200 em média, eu paguei, para ser preciso, 215, frente ao meu fuzil, que investi praticamente R$2.500 junto dos seus acessórios, e até covardia comparar. Então, o intuito desse vídeo é apresentar as características dela e comentar a experiência obtida, para dar um norteamento a você que está pensando em iniciar no esporte, tem pouca grana, ou está com receio de investir pesado logo de cara. Inclusive, eu até vendi essa pistola e fuzil que eu mostrei para vocês recentemente e adquiri uma pistola gás, uma 1911 Red Wings da Rossi, que essa sim é forte e que, cara, tô jogando muito bem com ela, hein, e eliminando geral. Acredito que ainda esse mês eu trago a análise dela pra vocês. Então, se você gosta de conteúdos de Airsoft, se inscreve aí no canal e comenta alguma sugestão para a melhoria dos conteúdos que eu tô trazendo. Eu peço desculpas se faltou algo aqui, principalmente mais técnico, como abrir a arma e ver os componentes, qualidade e tudo mais. Entretanto, eu não me julgo capacitado para analisar mais a fundo essas questões, então a ideia é passar mais uma visão de usuário mesmo. Caso queira adquirir a sua, vou deixar o link de compra aqui na descrição do vídeo. É um link de afiliado e você comprando através dele estará ajudando o canal sem custo algum para vocês. E se gostou do conteúdo, peço uma vez o seu like e inscrição caso ainda não seja inscrito. Se quiser conferir uns spoilers do canal ou fotos de quando eu jogo com a galera, o Airsoft, me segue aí nesse Instagram que tá aparecendo na tela. Tenho certeza que você vai curtir demais. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o fim. Nos vemos numa próxima. Fique com Deus, um forte abraço e fui!